Hoje foi mais vida da floresta. Perdidos da floresta. Como vocês viram hoje, no terceiro episódio, ele ficou com muita fome. Ele tava com muita fome e tinha o que comer. Então ele deu um jeito. Como vocês viram, eu tenho pouca madeira, porque eu gastei tudo só com o baú. Tá, pessoal, eu vou ficando por aqui. Deixe seu like, tá? Por causa que eu fiz 2 vídeos hoje, por causa que na metade tinha cortado, tá? Então,